Quarta-feira, de manhã. É, eu prometi pra vocês que eu ia gravar um pouquinho da minha rotina, então eu gravei um pouquinho das coisas que eu fiz aqui de manhã, né? Que é a rotina de todos os dias. Arrumar a cama, dar uma varrida no quarto. Enfim, gente. Enquanto eu tava fazendo isso aqui, o Reginaldo tava faxinando a sala. Então, tipo assim, hoje, como a gente tá com um pouco de pressa, a gente dividiu as tarefas. Então, enquanto eu tava aqui, ele tava fazendo lá embaixo. Então, aquela faxina da sala, eu não consegui gravar porque ele já fez. Então, ele arrastou o sofá, varreu, passou por entrada do sofá, colocou o sofá no lugar e fez o quê? Colocou o tapete, minha gente, isso mesmo. Então hoje eu vou mostrar pra vocês como ficou o tapete lá embaixo. E mais o restante do meu dia eu vou gravando pra vocês, que eu sei que vocês estão amando esse tipo de vídeo, um pouco da nossa rotina aqui na casa nova. Então bora lá. Vamos lá, família, descendo aqui agora. Já acabou, amor? Quase. Olha que coisa mais linda, gente. É um tchan na casa. Um tchan? Olha essa sala como ficou linda. Gente, peraí que eu quero mostrar de todos os ângulos pra vocês, ó. Ó. Ficou mesmo. E esse modelo, gente, realmente é um modelo tendência. Que bom que a gente seguiu, né, amor? Porque ficou bem bonito, ó. Eu continuei fuçando. Sim, deixa eu mostrar daqui agora. Ó, o sofá com as almofadinhas. Isso. E olha só. Olha só como ficou a sala, gente. Acho que agora a sala tá pronta. A única coisa, gente, a gente tinha conseguido esconder esse modem daqui. Só que a internet ficou pegando ruim por estar atrás da televisão, sabe? Então a gente teve que descer ele de novo. Por enquanto ele vai ficar aí mesmo. Aqui eu não tinha planejado colocar nada, porque a Laurinha tá sempre mexendo, brincando. Então não vou colocar nada ali em cima do rack. A sala então tá pronta. Ah, só falta a cortina, né? A cortina a gente vai ver depois, gente. Mas olha, eu gostei bastante. Aqui é o cantinho do cochilo. Ele dormiu quase agora, gente. Tá tirando a cochilinha. Por isso que eu tô falando baixo. Mas olha, agora eu vou mostrar de lá de novo, pra vocês verem que tá, como que tá tudo bonito, tipo, tudo combinando com a cozinha. Olha só então, gente, a imagem que fica tudo daqui, ó. Lá com a cozinha, tipo, as cores tá tudo combinando, tudo uma cor. A única coisa que não tá combinando é aquele colchão ali do Miguel, tá dormindo. Mas aí quando ele acorda, a gente guarda ele no colchão dentro do quartinho aqui. Acordou, não? Oh, meu Deus do céu, também você fica acordou, falando aqui no meu ouvido. É, ficou tudo. Você acordou, acordou. É, vem com o papai, vem. Oi. Vem com o papai. Oi. Ele queria dormir mais, papai. Não tá na hora de eu acordar, papai. Agora eu vou mostrar pra vocês a Laurinha, como a Laurinha tá linda. Tô. Chegou tudo. Então é isso, gente. Dá pra vocês verem, né? A sala ficou top. Eu adorei, amei mesmo. Você gostou. E ele também gostou, né, amor? Ele gostou de ficar no tapete também. Agora nessa fase que ele tá vendendo engatinhar. Ai, que delícia, mamãe. Ai, que delícia, mamãe. Ele tá com a carinha de quem quer dormir. É, meu gostoso. Lindo. E olha essa princesa de roupa nova, né, filha? Você gostou? Ei, gente, eu vou na minha amiga. Eu vou ficar na minha amiga. Eu vou colocar minha bolsa. Eu vou ficar linda. Gente, ela amou esse vestido, né, filha? Tá com essa boca dessa cor que tá chupando sorvete. Deixa eu ver. Deixa eu ver. Mais um ver. Ah. Deixa mamãe em cima.
Vamos lá em cima. Vamos ver. Fazer o que lá em cima, filho? Vem ver. Vem ver. Ela quer fazer um tour. O que você quer mostrar, guria? Olha isso. Ah, você quer mostrar teus vestidos novos? Ai, que menina sem vergonha, gente. Ela quer mostrar, família, ó. Essa semana eu comprei uns vestidos pra ela. Ó, oh, tá até com as etiquetas ainda. Olha que lindo os vestidos novos dela, família. Tem ela quer mostrar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tem tudo isso? Tudo isso. Tudo gente. Isso. Você gostou? Sim. Que lindo. Agora vamos descer, vamos? Vamos. Família, estamos aqui agora na parte da piscina. Pela primeira vez a gente vai limpar a piscina, né, amor? E a gente não, né? O Reginaldo, eu vou estar gravando pra você. E é esse aqui, como que chama esse respirador? É. Esse aspirador, ele tira a sujeira do fundo da piscina. Aí a gente tá aprendendo a usar os produtos, a quantidade de produto que se usa na água, que são aqueles produtos ali. Aquele potinho é o limpa a borda. Até isso tem, amor. É um produto que passa assim nessa borda que fica com a sujeirinha da água parada, tá vendo? Uhum. Então tem um produto que passa na borda com o lado amarelo da esponja. E é isso, gente. A gente vai aprendendo, vivendo e aprendendo, né? A gente tá aprendendo uma vez. A gente consegue fazer toda semana, duas vezes por semana, não sei qual é a frequência de limpar uma piscina. Olha lá. Pronto, gente. O Reginaldo tá aspirando o fundo. Olha como é legal que funciona esse aspirador. Olha só. Muito top. Onde já tá limpinho ali, ó, onde ele já passou, ele vai passando. Muito legal. Depois, quando a piscina estiver limpinha, eu volto pra mostrar pra vocês qual foi o resultado aqui. Família, quero mostrar pra vocês aqui a piscina. Desculpa o barulho, mas é o barulho do motor com a cascata que tá fazendo esse barulho aqui no vídeo. Mas eu queria mostrar como ficou bonita a piscina aqui, gente, ó. Primeira vez que o Reginaldo limpou. Olha só como ficou linda. Limpinha a água, ó. A gente jogou os produtos, gente. E aí, tem de hoje pra amanhã pra ficar mais perfeitinha, mais cristalina ainda, né, mano? Porque foi a primeira vez que a gente limpou, então a gente usou todos os produtos. E já ficou assim, gente, olha que lindo. Mas pra primeira limpada, tá de parabéns. Olha só, gente, e a cascata tá linda, ó. Delícia. Agora só precisamos de um dia de calor, né, irmão? Porque, meu Deus. Aqui é difícil. Tá frio. Aqui em Santa Catarina. Tá frio, gente, chovendo. Continuando com os afazeres aqui em casa, gente. Hoje que a gente conseguiu um tempinho pro Reginaldo continuar aqui o jardim dele. Aí ele comprou pedrinha branca. Pedrinha branca. Ele tinha falado dele aquele dia, né, mano? É. Assim, gente, aí ele comprou as pedrinhas pequenininhas pra se destacar essas que tá em volta das plantinhas, tá vendo? Fica bem bonito. Depois eu mostro pra vocês o resultado. Mas já tá ficando bem bonito. Ah, detalhe, gente. Aqui ele não vai botar pedrinha, porque aqui é o quê? Minha hortinha. Ele deixou esse espaço aqui, gente, pra fazer uma hortinha. E ele mesmo já plantou alface, cebolinha e tomate, né? É. Ó, já tá brotando, tá vendo? Dá pra vocês verem? Daqui uns dias já tá maiorzinho, daqui um mês mais ou menos já dá pra gente comer o nosso próprio alface, hein? Olha lá. Gente, eu sempre quis ter uma hortinha. Aí agora a pedrinha tá ficando bonita, hein? Voltei aqui, família. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês. Vocês estão fazendo esse barulho? O motor da piscina ainda tá ligado. A hidro ainda tá funcionando porque a gente colocou a piscina na função filtrar. Então ela ainda tá filtrando ali porque tá fazendo parte do processo da limpeza que a gente fez, sabe? Gente, confesso pra vocês que foi a primeira vez que a gente limpou, que o Reginaldo limpou, né? Mas eu até que eu gostei, porque, tipo assim, gente, foi uma experiência nova que a gente vai vivendo e aprendendo, né? Então, a vida é assim, é um processo. E outra coisa também, recebi bastante mensagem lá no meu Instagram de vocês falando sobre o tapete da sala, que eu acertei na escolha, que ficou muito lindo. Na verdade, quando vocês falaram que o tapete é lindo, vocês nem tinham visto como ficou, vocês estão vendo agora nesse vídeo. E realmente eu me apaixonei. Hoje passei o dia inteiro ali na sala, tudo, fazendo as coisas, e realmente ficou muito gostoso, muito confortável a sala ficou bem aconchegante, e ficamos o quê? Na moda, gente, porque, vou falar uma coisa pra vocês, eu de novo olhei, ó, eu assisto muito stories, né, gente, do pessoal, e, tipo, todo story das pessoas que eu vejo tem esse tapete da sala, então acertamos, não é mesmo? E outra coisa também,
as pedrinhas que o Reginaldo colocou lá na frente, gente. É, vocês acreditam que não deu? Eu não mostrei como ficou, porque as pedrinhas acabou do nada, entendeu? Então, aquela quantidade que a gente tinha comprado, não deu pra finalizar em tudo. Ou seja, a gente vai ter que comprar mais pedrinha pra finalizar. Então, amanhã, eu acho, se amanhã a gente tiver tempo, a gente vai lá já comprar mais pedrinha pra ele poder finalizar essa parte das pedras. Amanhã eu tenho pré-natal. Eu gosto bastante quando a gente é de pré-natal, saber tudo certinho sobre o bebê, saber mais informações. E ver se tá tudo bem. Pra quem não sabe, me acompanha só aqui no canal, né? Lá no Instagram eu falo bastante, aqui no canal nem tanto. Mas aqui, gente, eu vou falar pra vocês agora. Domingo que passou, eu completei 13 semanas. Então, de domingo pra cá, hoje é quarta. Nossa, fica meio mole, acho que é fica meio do lixo. Deixa eu ver, domingo, segunda, terça, quarta. Então, eu tô com 13 semanas e 3 dias. E, gente, os sintomas dos enjoo ainda não passou. Ainda tô sentindo bastante enjoo. Tá sendo uma fase, né, ainda um pouquinho difícil, mas logo logo passa. Eu lembro que na gravidez do Miguel passou ali depois das 16 semanas, então tá perto, né, gente? Tá perto, já chega. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do nosso dia. Nossa, esse barulho realmente é um caminhão de lixo, gente. Pera aí, já volto. Pronto, voltei, né? Porque já não bastava o barulho do motor da piscina aqui, agora vem também o barulho do caminhão. Mas é isso, família, ó. Um super beijo pra cada um de vocês. Muito obrigada pela presença de vocês aqui em todos os vídeos, tá bom? Gente, acho que a partir dos próximos vídeos a gente vai começar já com o vídeo de chá revelação. Quem tava esperando? Vamos começar agora a corrigir pra organizar chá revelação. Também muito vídeo legal por aí, tá bom? Um beijão pra vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente!